gente, aqui é a Ana. Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vindo. Se de casa, puxa uma cadeira e senta aí, porque hoje é dia de concluir setembro. E só. Por quê? Simplesmente eu surtei em setembro, eu não sei o que rolou esse mês, e eu li muito livro, Porque isso não é normal, por isso que eu tô assim tão chocada. Não é tão comum eu ler tantos livros igual eu li. Eu não sei se foi resultado da Spring Read, eu não sei o que rolou, mas se foi Spring Read, Karine, amiga, você arrasou. Antes de qualquer coisa, eu quero pedir desculpa se eu estiver ouvindo um zzz no fundo, mas é que tá muito calor aqui e eu tô precisando de um ventilador, então ele está ligado aqui do meu lado, então sorry. Segundamente, eu quero agradecer o Cuponomia por patrocinar esse vídeo. Se você não sabe o que é, Cuponomia é um site de cupom de desconto cashback que a gente usa pra poder economizar nas nossas comprinhas. O Cuponomia, ele contempla mais de 2.000 lojas, então é loja pra dar e vender, entendeu? E é muito simples de utilizar. Você vai se cadastrar com o link que tá aqui embaixo, ativar a extensão, e aí toda vez que você entrar num site de uma loja que é parceira do Cuponomia, você vai receber uma notificação nessa extensão dizendo se tem alguma porcentagem de cashback ou algum cupom disponível. E sempre tem, tá? Eu tô usando e sempre tem, eu fico muito chocada. E aí você consegue economizar um bom dinheiro e vai acumulando ele na sua conta do Cuponomia, e depois você pode tirar esse dinheiro. Então assim, amo. Não somente isso, o Cuponomia também tem um aplicativo que você baixa e logo que você se cadastrar ou efetuar o seu login, você vai selecionar a loja de qual você quer comprar ou alguma que seja com alguma promoção especial, enfim. E o próprio Cuponomia vai te redirecionar para o site ou para o aplicativo se você tiver. Então assim, também facilita muito mais porque, né, a gente está com o celular o tempo todo, então... Pois bem, vamos ao vídeo propriamente dito. Eu já vou falar de música, porque esse mês tiveram algumas descobertas interessantes no mundo da música. Eu acho que pra mim a música que teve mais destaque é a Meet Me At Our Spot, da Willow, com o The Anxiety e o Tyler Cole. Gente, essa música tem uma vibe tão gostosa. Eu já sou cadelinha da Willow Smith, porque ela tem aquela música Wait A Minute. Pra quem me acompanha já há um tempo, sabe que eu sou simplesmente viciada nessa. Inclusive faz tempo que eu não ouço ela, mas eu ouvia muito essa música. E agora eu tô viciada nessa outra. É aquela... Eu não sei a letra ainda, mas eu vou aprender. A segunda que eu descobri recentemente, e é outra que, tipo assim, se ela aparece no feed do YouTube, eu vou abrir ela e eu vou colocar no repeat e eu vou ficar o dia inteiro ouvindo essa música, que é Nada Contra, da Clarissa. Você já ouviu, porque ela está no TikTok, ela está nos Reels do Instagram, que é aquela assim, nada contra ela, inclusive até faria, mas acho que quem caberia bem melhor sou eu. Sou eu, sou eu, sou eu. Ai, gente, essa música é muito boa. Para filmes e séries, eu tô tentando lembrar alguma que eu tenha assistido, mas série particularmente, eu tô assistindo The Big Bang Theory do zero, porque é uma série que sempre me dá um quentinho no coração e esse mês não foi muito 100% na minha saúde mental, eu tive algumas crisinhas aí de ansiedade, então algumas coisas aliviavam isso, e essa série foi uma das alternativas, uma das escapatórias, e eu tô revendo ela do zero, porque eu parei acho que na quinta temporada, e deve ter, sei lá, 12, então eu quero ir assistir aos pouquinhos, sabe? Sabe aquela série que você assiste quando você almoça? Então, pra mim é The Big Bang Theory. E de filme... De filme, eu trouxe Academia de Vampiros. Eu sou patética. Se você não tá me acompanhando ultimamente nas redes sociais, eu estou dentro de uma bolha de Academia de Vampiros que eu só sei respirar, pensar e falar sobre Academia de Vampiros. Sabe a Cade falando, ah, eu estava obcecada, eu passava 80% do meu tempo falando sobre Academia de Vampiros e os outros 20% esperando alguém falar sobre isso pra eu também poder falar, sabe? Exatamente assim. Ana Lídia tá de prova, uma amiga minha que também que tá lendo, e a gente tá compartilhando assim os sentimentos e tá um surto, a ponto de eu conseguir fazer a Clara voltar a ler a série, né? Então, assim, amiga, beijo, espero que você goste. Enfim, filme de Academia de Vampiros, porque eu acho ele bom, e gente, o ator que faz o Dimitri... Sir! Que ódio! Ele é muito lindo! É Danilo, acho que é o nome dele? Alguma coisa assim, nossa gente, mas tchau, tá de parabéns, viu? Pelo amor de Deus. Enfim, vamos lá. De fato, aos livros lidos. Porque o filme, eu acho que o único que eu posso mencionar é esse, da Academia de Vampiros, que eu reassisti, porque
Porque sim. E eu gosto desse filme, tá? Inclusive, fiquem atentos porque vai lançar a série, né? Então, já bora ler Academia de Vampiros, porque aqui a gente prega a palavra da Richelle Mead. Pra começar, o primeiro livro que eu li, que na verdade não foi um lido de setembro, mas sim uma finalização que veio de agosto pra setembro, é A Court of Silver Flames, da CRJ Maas, que é o livro 4 de Acotar. E eu, na verdade, não lembro se eu finalizei ele esse mês, ou se eu li ele inteiro esse mês, mas acho que eu só finalizei. É. Mas, enfim, é o livro da Nesta, e eu gostei bastante. Tenho muitas ressalvas, obviamente, assim, muitas ressalvas. Mas eu acabei por dar 3,5, 4? Acho que eu dei 4 estrelas pra esse livro. E aqui a gente vai acompanhar a história da Nesta e de todo o trauma que ela sofreu e da superação que ela vai sofrer durante esse livro. E ela passa por várias transformações e eu achei... acho que é isso que me fez dar uma nota tão alta pra esse livro. A questão da Nesta especificamente, da recuperação dela. Porque eu entrei nesse livro aqui esperando uma reconciliação entre as irmãs, uma conversa entre a Feyre e a Nesta, falando, olha, minha filha, eu te odiava por isso, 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 isso. Só que não teve, isso foi o que me decepcionou. Mas no quesito desenvolvimento de personagem, todo o processo que ela teve que passar de mudança, eu achei, assim, espetacular. O romance também aqui entrega muito. Apesar de ser CRJ Maas, né? Nível CRJ Maas, então... Sei lá, eu não sei, eu gostei, mas tenho bastante ressalva e tem vlog de leitura dele aqui, então se você quer assistir, o link vai estar nos cards. Enfim, primeira finalização do mês, que na verdade nem foi lido do mês, mas mais finalização. O segundo lido do mês foi O Jogo da Elle Kennedy, que é o terceiro livro da série Off Campus. Nossa, gente, lati muito pra esse livro, hein? Já tinham me falado que ele era o melhor. A Clara, se não me engano, é o favorito dela, esse aqui. Pra mim, ele não é o favorito, ele é o segundo favorito. Eu já vou falar o meu ranking todo de Elle Kennedy. Mas gostei muito da história do Jean e da Ellie. Eu não lembrava que a Ellie era a melhor amiga da Hannah. Porque eu reli meio por cima, assim, um acordo. Inclusive, mudei até minha nota, né? Dei 5 estrelas favoritadas, porque esse livro é maravilhoso. E aí eu lembrei, aí eu vi a Ellie aparecendo e falei, nossa, mas é ela! Então eu gostei desse livro aqui do Jean e da Ellie. E, gente, é new adultzinho de faculdade com patinador, jogador de hóquei. Eu acho que eu não tenho o que falar muito sobre aqui. Eu não me lembro a nota que eu dei, eu acho que foi 3,5, 4. Mas é muito bom, gostei bastante. Eu gosto muito de ver os homens cadelando, sabe? Então aqui, essencial, amei. A próxima leitura foi Uma Semana Pra Se Perder, da Tessa Dare. Eu li no Kindle. Eu acho que, se não me engano, esse é o favorito do Maddox. Gente, mas é um sabor, hein? Minha nossa senhora. Assim, eu devia ter começado a ler Spindle Cove pela ordem certa, porque esse é o segundo livro. E eu pulei o primeiro. Paciência. Eu entendi muito, eu entendi de fato que é Spindle Cove e tudo mais. Mas, ai gente, que livro delicinha, sabe? A Minerva. Gente, hot de época, eu não posso me alongar muito, porque esses livros são bem levinhos e é bom você ir descobrindo conforme as páginas, mas eu dei 4 estrelas, 4,5 pra esse livro e eu achei ele muito gostoso, simplesmente. Enfim, leiam Tessa Dare entre fantasias, porque ela é um sabor, ela traz uns livros tão levinhos e tão delicinhas e ai, dá um negocinho no coração, sabe? Enfim, bora lá. Em seguida, depois de Uma Semana Pra Se Perder, eu li A Cidade dos Fantasmas, da Victoria Schwab. E, assim, vou ser bem honesta, eu não tinha expectativa nenhuma pra ler esse livro. Foi a galera Record que me enviou, eu pedi da parceria. E eu só pedi, honestamente, porque era Victoria Schwab. E eu não devia ter dado tão pouco crédito pra essa mulher, porque ela faz tudo novamente. Porque esse livro aqui, ele é um YA. E eu não tava dando muito, porque pra mim, história com fantasma é meio... Não é o meu tipo de história, sabe? Surpreendi muito, eu acho que eu descredibilizei muito a Victoria Schwab nesse livro aqui. Eu não tava indo com expectativa e eu realmente fiquei bem surpresa. E é um livro muito levinho, muito gostosinho, com uma trama que te envolve. E ele é pequenininho, gente, você lê isso aqui numa tarde. Aqui a gente acompanha, então, a Cassidy, que ela passou por uma experiência de quase morte há muito tempo. E a partir disso ela consegue ver fantasmas. E ela tem um melhor amigo, que é um fantasma. E aí ela vai... A família dela é tipo aqueles Ghostbusters, sabe? Que caça fantasma, que faz documentário e tal. Então, aí eles estão indo pra Escócia, se não me engano.
E aí eles têm que... Eles estão indo lá pra documentar e falar sobre experiências paranormais e tal. E ela vai junto, basicamente. Ela e o amigo dela. E ela começa a descobrir umas coisas sobre essa capacidade dela de ver fantasmas e de ir pro mundo fantasma, vamos dizer assim. É o véu que ela diz, que é como se fosse a nossa realidade separada da realidade onde os fantasmas habitam. E eu adorei isso aqui. Eu adorei a ponto de querer uma continuação, sabe? Ele é bem gostosinho de ler, bem rapidinho. Então, se você tá aí no auge dos seus 15, 16, 17, 18 anos, ele é um YA bem gostoso. É uma fantasia muito boa. O próximo livro que eu li, e que assim, eu lati muito, é Vermelho, Branco e Sangue Azul, da Casey McQuiston. Gente, que... Eu nunca gargalhei tanto lendo um livro na minha vida. Nunca. Gente, esse livro aqui, ele é um sabor. Ele é um sabor. Um sabor. Mas basicamente a gente acompanha aqui o Henry e o Alex, que são inimigos. Vamos deixar bem claro que esse livro aqui, dizem que é Enemies to Lovers. Ele é vendido como Enemies to Lovers, só que ele não é. Ele não é Enemies to Lovers. Ele é só, tipo assim, temos uma rixinha, mas vamos virar amantes, basicamente. E... O Alex, ele é filho da presidenta dos Estados Unidos e o Henry é herdeiro da Inglaterra. E aí, acontecem umas tretas aí e eles têm que passar na frente das câmeras como melhores amigos e ui, parças e tal. E aí a gente tem um romancinho. Ai, gente, eu fui tão bem servida nisso aqui que eu não tenho nada de ruim pra dizer sobre esse livro. Nada! Sabe, eu acho muito interessante que a autora... Ela foca muito bem nos personagens, ela foca no relacionamento entre os personagens, mas ela também foca muito na história por trás, sabe? Porque, tipo assim, a gente vê que no final, quando as coisas são resolvidas ali, ela não se limitou só em resolver as questões dos personagens, ela resolve as questões por trás também. Então eu achei, assim, esse livro impecável, muito bem escrito, muito bem narrado. Gente, pelo amor de Deus, sabe? Broa de milho! Quem leu vai... Gente, eu morri de rir na cena dos perus, sabe? Esse livro é muito bom. Muito, muito, muito bom. Eu não sei, eu acho que a classificação indicativa dele é pra mais de 16, porque ele tem algumas cenas mais... explícitas? Beleza! Próximo livro que eu li esse mês, que foi uma releitura, na real, porque a minha meta é terminar essa série esse ano. Se você não viu, eu tenho um vídeo aqui no canal só disso, explicando as metas que eu quero terminar, os livros, as séries, trilogias que eu quero finalizar em 2021. Então ele vai estar linkado aqui em cima. Mas o próximo livro que eu li esse mês foi Uma Chama Entre as Cinzas, como eu falei, foi uma releitura da Saba Tahir, que é o primeiro livro de uma série, que é a série Uma Chama Entre as Cinzas. E assim, foi uma releitura... então eu não tinha que esperar muita surpresa, mas eu simplesmente esqueci muita coisa do que acontecia aqui. E eu peguei tanto sabor da autora que ela joga sobre a história, que é um surto. É simplesmente um surto. Então, tipo, eu gosto muito de pegar esses livros mais complexos de fantasia pra reler, porque a gente vai pegando o sabor. Eu tenho certeza que quando eu pegar Trono de Vidro pra reler, vai ser a mesma coisa. Gente, eu acho que nesse livro aqui... Em comparação com a primeira vez que eu li, eu acho que eu senti um pouquinho de sério, da personagem principal, que é a Laia. No começo do livro ela é bem, sabe, aquela personagem, ah, indefesa, ai meu Deus, o que eu faço? Então, eu acho que depois de ler tanto livro com um personagem principal foda, eu peguei, né, essa raivinha assim da Laia. Mas assim, é só na primeira parte do livro, porque a partir do momento em que ela começa a aparecer, a dar as caras, a verdadeira... Laia, gente, é um sabor, hein? Minha Nossa Senhora. Aqui a gente é servido com romance, hein? Migalhas, muitas migalhas. Mas é um sabor e é uma fantasia muito, muito, muito bem pensada, muito bem construída. E eu adoro a forma como a autora guia essa história, principalmente com os ganchos que ela deixa. E... Ai, é um surto, foi um surto esse livro aqui. Minha Nossa Senhora, o tanto de migalha que eu peguei da sequência, vocês não estão ligados. Leia Uma Chama Entre as Cinzas. Se você quer uma fantasia muito bem construída, muito bem pensada, com magia, com romance, com luta, sabe? É isso aqui. Tem resenha, uma resenha muito antiga aqui no canal, então se você quiser saber mais da história, o link vai estar aqui em cima. Beleza, o próximo livro que eu li foi... Assim, eu já não tinha expectativa, porque eu sabia que ele não era bom. Mas ele é fraco, hein? Minha nossa. Eu esperava um pouco mais. Mas eu entendo também
Por quê? Eu vou explicar. Então, o próximo livro que eu li esse mês foi Blood and Honey, da Shelby Maurin, que é o livro 2 da trilogia Pássaro e Serpente, que já tá em pré-venda, inclusive, aqui no Brasil, o segundo livro. Por que que esse livro é fraco? Porque, inicialmente, a autora ia criar uma duologia sobre a história, e não uma trilogia. Então, como o primeiro livro vendeu muito bem, as pessoas estavam gostando, as editoras acabaram por pedir um terceiro livro. Então, aqui ela teve que encher linguiça. E, basicamente, é uma encheção de linguiça, só que o problema é que não é uma encheção de linguiça boa. A gente tem o desenvolvimento dos personagens ali no primeiro livro, a gente vê eles desenvolvendo, a gente vê os preconceitos quebrando, a gente vê tudo isso. Só que nesse segundo aqui, é como se nada daquilo tivesse acontecido, é como se não tivesse nenhum desenvolvimento. Os personagens voltam pra estaca zero no quesito preconceito em relação ao outro e tals. E apesar de eu adorar esses personagens, em alguns momentos eles acabaram por me estressar. Assim, eu não sei, esse livro aqui, bem honestamente, ele não agrega nada pra história. Eu ainda não li o terceiro, mas ele simplesmente não agrega. Ele tá aqui só por tá, sabe? Eu acho que eu dei 3 estrelas querendo dar 2, pra ser bem honesta. Eu dei 3 estrelas, não 2, porque eu tenho um carinho muito grande pelos personagens principais. E assim, apesar disso, eu tenho boas expectativas pro último livro, porque eu li no Goodreads, se não me engano, o pessoal falando que termina de uma forma boa, que é bem concluída. Então, assim, né, espero que ela faça direito. Aí é aqui que começou o surto. Por quê? Eu não sei se vocês lembram, mas a minha TBR da Springweed consistia em 5 livros. Só que aí eu simplesmente surtei e eu falei, e se eu continuasse lendo Academia de Vampiros? E foi o que eu fiz. Então, o próximo livro que eu li esse mês foi Frostbite, se não me engano, como é que é o nome em português? É Aura Negra, que é o segundo livro da série de Academia de Vampiros. Até então, eu tava lendo eles pelo Kindle, porque eu comprei o box de todos os livros, acho que ele tava... Há um tempo atrás, ele tava, sei lá, 15, 20 reais, então, tipo, 6 livros, né, compensou pra caramba, e eu tava lendo por lá. Só que eu falei, eu não vou ter saúde se eu não puder marcar esses livros no livro físico, na edição física. E aí fui lá e comprei, né, o box. Então cá estou com a Aura Negra na edição física, em inglês, porque em português é muito mais difícil de achar. Então se você tem dúvidas sobre o paperback, porque é paperback, ele é muito bom, ele é daqueles mais maleáveisinhos. E, enfim, bem gostoso, li e assim, gente. O primeiro livro, ele é só a ponta do iceberg. Aqui então a gente tem os personagens se recuperando do baque do primeiro livro. E eles acabam indo viajar pra um lugar, acho que é... Eu não sei se é nas festas de fim de ano. Eles viajam aí pra um lugar, e aí a gente tem desenvolvimento... A gente tem só a pontinha do iceberg das coisas, e a gente começa a entender que o buraco é muito mais fundo, que os tigóis estão começando a se unir pra atacar, coisa que não é normal. Que eles... A gente tem que entender que os tigóis, eles não são organizados, eles não têm humanidade, eles são só matar, matar, matar. Então a gente... Esperar uma organização deles, um esquema todo deles, é muito estranho. E é isso que começa a acontecer nesse livro. E começa a dar tudo errado. E assim, esse livro, ele é um surto. Nossa, gente, o final desse livro... Ai, o final desse livro aqui. Nossa, gente, sério. A Richelle Mead, ela não tem dó. Eu tava tão acostumada com essas personagens que tem dó de matar os outros. Mas ela chega aqui com os 2 pés no peito. Nossa, mano, foi um choque pra mim. E ela faz isso de uma forma tão abrupta, porque eu acho que é assim que é na vida, né? Às vezes as mortes acontecem e a gente não tá preparada, elas acontecem assim. E ela faz isso aqui. A desgraçada faz isso aqui. Nossa, gente, eu sofri com esse livro aqui. Minha Nossa Senhora. Próximo livro, então, que eu li na TBR, que aí voltei pra TBR da Springweed, é Uma Tocha na Escuridão, que é o livro 2 de Uma Chama Entre as Cinzas. E aqui, gente... Aqui que Ai, minha nossa, as coisas começam a acontecer... Aqui desse livro. Nossa, gente, é um surto. E bem honestamente, na primeira vez que eu li esse livro aqui, acho que foi ano passado? Ano retrasado? Não lembro. Acho que foi ano passado. Eu não tinha entendido muita coisa do que acontece aqui. Só que, gente, dessa vez, nessa releitura, eu pude entender a magnitude da situação. Olha, até arrepia. E eu não tava pronta. Eu não tava pronta pro que acontece aqui. A gente acompanha, então, a Laia e o Elias depois daquele final ali de Uma Chama Entre as Cinzas. E a gente acompanha também a Helene e a gente tem um
A gente tem uma puxada de tapete nesse livro aqui que eu não tenho saúde. Porque a gente acha que vai ter pelo menos algum respiro. A gente não tem. É só desgraça o tempo todo. E é muito bom! Que ódio! Esse livro aqui foi espetacular! Espetacular! Eu não lembrava de que ele era tão bom. O próximo livro que eu li então foi A Dama da Meia-Noite, que eu precisava antes de pegar outro livro. E era da Tessa Dare, não é o da Cassandra Clare, tá? E eu precisava dele para dar uma respirada, porque depois eu também peguei um que me desgraçou. E Dama da Meia-Noite, a gente sente o sabor desse livro, na verdade, no segundo. Ele é o terceiro da série de Spindlecove, mas a gente sente o saborzinho dele no segundo. Porque em Uma Semana para Se Perder, a gente tem acho que uns dois, três capítulos do ponto de vista da Kate, que é uma personagem que é amiga da Minerva. E o terceiro livro é sobre a Kate. E, gente, ela e o Cabo Thorne. Ai, ai, nossa senhora, que livro bom! Ele é muito bem construído, ele é muito bom. E eu acho que é muito interessante isso da Tessa Dare, que ela não deixa os personagens masculinos superficiais dentro da história. Eles têm alguma coisa ali que aconteceu, ele tem alguma explicação pra maneira como eles agem e tal. Então a gente não tem aquele personagem masculino nível Sarah J. Maas, que ele só tá ali pra lutar e é isso, sabe? E pra fazer outras coisas que o personagem principal. Não! Aqui a Tessa Dare, ela dá uma profundidade muito boa pros personagens, e nossa. Ai, o Cabo Thorne. Ai, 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 ai. Enfim, não sei se vou dar continuidade na série de Spindlecove, mas acho que sim, porque não sei, acho que são 5, 6 livros. Então, talvez eu pegue os próximos aí, não sei. Mas foi um livro muito gostosinho de ler. Então fica aí a dica, se você quiser um livrozinho. Levinho, de época, cheio de hot para ler no meio do tanto de desgraça que a gente lê, tá aí. Em seguida, não satisfeita com o tanto de desgraça que eu tava lendo, porque foi uma tristeza atrás da outra, né? Foi um buraco atrás do outro que eu cavei. Eu peguei os contos da Academia dos Caçadores de Sombras. E, gente, assim, foi um livro mais lento, vou ser bem honesta, porque tiveram contos aqui que eu li que eu fiquei, ah, ok, que não me agregaram muito como no dentro do universo da autora, mas contudo, todavia, tiveram contos aqui que, nossa, gente, foi doído, hein? Foi doído de ler, foi triste. E aqui a gente tem os contos dentro de todo o universo da autora, mas concentrados na Academia dos Caçadores de Sombras. Então a gente tem a academia lá na época de As Últimas Horas, a gente tem na época de Instrumentos Mortais, a gente tem na época do Círculo. Então, assim, gente, olha, é doído, hein? Teve uns aqui que foi tenso. Mas, assim, honestamente, nos primeiros dois, três contos, eu achei o Simon simplesmente intragável, tá? Porque a gente tem ele como o guia das histórias, vamos dizer assim. E, ai, nossa, foi. Nos primeiros contos ele tava simplesmente insuportável. Assim, eu entendo, né, por que que ele tava assim, mas nossa, gente, deu uma canseira, deu uma canseira. Mas, contudo, todavia, os últimos contos. Gente, Malek aparece aqui, que gatilho. O próximo que eu li depois de sair do sofrimento de Academia dos Caçadores foi novamente mais uma cavada no buraco que eu tava. Eu voltei então para Espiral de Academia de Vampiros e li Tocada pela Sombra. Gente, esse livro aqui é uma tristeza. Esse livro aqui, ele é um surto. A gente tem o sabor. A gente tem as migalhas. Olha, até arrepia. A gente tem as migalhas sendo servidas aqui, mas assim, dói, sabe? Todas elas dói. A gente acha que depois de Aura Negra a gente vai ter algum tipo de descanso. Gente, eu fico chocada em como que a Rose sofre. Ela não tem, atenção família, ela não tem um minuto de paz, a coitadinha. Ela não tem, ela só leva soco o tempo todo. Gente, o final desse livro aqui. Eu sabia que acontecia alguma coisa bombástica porque falavam, ó, oh, Nakaru, é nesse aqui que você vai morrer. E morri devidamente. Nossa, gente. Tudo dá errado. Tudo. Tudo. Porque continua acontecendo um monte de desgraça. E aí aparece o personagem de um lugar aí. E aí, ai, ai, que gatilho. Aí nesse. Não, não é no terceiro. É no segundo que a gente é apresentado ao meu outro chuchuzinho, que é o Adrian. Gente do céu.
E aí, nesse terceiro aqui, a gente tem mais dele. E nossa senhora, gente, esse livro é doído, hein? Minha nossa. Leiam Academia de Vampiros, eu prometo que vocês não vão se arrepender. Daí, pra tentar me recuperar, porque honestamente eu já queria engatar no quarto e sugar toda a série de uma vez, mas eu precisei ter esse autocontrole, porque eu sei que se eu tivesse pego um atrás do outro, eu teria entrado numa ressaca desgraçada. Então, pra ter um pouco de paz de espírito, dentro do possível, eu peguei Luz da Manhã, que foi uma indicação da Cleita, maravilhosa, perfeita. E tipo assim, esse livro, ele é aquele negócio dos vizinhos, sabe? Dos vizinhos que se odeiam. Então, é sobre isso! Muito bom esse livro. Ele me deixou um quentinho no coração, maravilhoso. E ele tem alguns momentos muito tristes também. É, a gente tem esse personagem, o Max, né? Que é o personagem principal masculino. E ele tem uma filha, ai. Sim, é um livro muito bom, muito, muito lindo, mas dá pra chorar um pouco também. Mas ele não é hot, ele tem um que outro, assim. Porque aí, em seguida, a tonta aqui foi pegar o quê? Promessa de Sangue. Ou Laços de Sangue? Eu não sei como é que ficou em português, mas em inglês é Blood Promise. Que é o livro 4 de Academia de Vampiros. E aqui, meus queridos, aqui é que a desgraça começa a alcançar níveis estratosféricos, entendeu? Porque aqui a gente acompanha os acontecimentos, a desgraça do terceiro. Só que, tipo assim, esse livro, ele é muito bem escrito. Eu tô chocada, porque, tipo assim, ele é uma grande montanha russa. Porque aqui a gente tem a Rose fazendo aquilo que ela começa a fazer no terceiro livro. Só que, ao mesmo tempo, tudo dá errado. Tudo dá errado. Ela... Ai, nossa, ai, que gatinho. Ela tá em um momento ali... Ela faz uma coisa e ela começa a se acomodar nessa coisa. E a gente começa a se acomodar junto, a gente começa a pensar, nossa, ela podia fazer isso. Só que aí ela toma um banho de água fria no meio da história e a gente também toma esse banho de água fria. A gente fala, não, esse não é o lugar dela. E aí, mano... Gente, aqui eu senti tudo, toda a dor que a Rose sentia. E gente, a gente se sente tão incapaz de ajudar ela. Eu me senti tão solitária, me senti tão sozinha pra ajudar ela, eu não sabia como, não sabia o que fazer, como reagir, sabe? Nossa, esse livro aqui foi doído e foi muito bom e muito, muito, muito bem escrito. Aqui eu consegui ver visivelmente a montanha-russa e depois só a caída da ladeira, né? Porque é só isso que tem. E aí, o que eu fiz? Peguei a conquista dela, que conclui aí a série principal dela, que é Off-Campus, e... Gostei muito desse livro, muito, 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 muito. A gente tem o gancho pra esse livro no terceiro, só que é um gancho que, na real, ele acontece a partir de mais da metade desse livro aqui. Então eu fiquei bem chocada por isso. É, mas, nossa, gente, o Tucker... O Tucker... Não, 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 meus amores, esse livro aqui é espetacular, espetacular. Muito gostosinho, muito bem guiado. Eu não entendo, porque eu vi que o pessoal não gosta da Sabrina, que é a personagem principal desse livro aqui. Eu não sei porque o pessoal não gosta dela, mas o Tucker tá de parabéns. Tudo pra mim, meu marido maravilhoso, perfeito, tudo pra mim. É, e eu dei... Quantas estrelas que eu dei pra esse livro? Eu nem sei, acho que eu dei 4 estrelas. Mas, de qualquer forma, concluí a série. Vou pegar The Legacy, apesar de saber que teve gente que não gostou, porque tem coisas aí que não deram certo. Que a autora não, fez não dar certo ali, que ela deu uma cagadinha. Mas vou pegar só pra ter paz de espírito e, enfim, consciência tranquila em relação a essa série. É, mas, enfim, minha ordem de favoritismo entre os livros de Off-Campus é... Em primeiro lugar, obviamente, O Acordo, Old. Em segundo lugar, O Jogo. Porque apesar da treta que a gente tem aqui com o Dean, eu entendo as motivações dele, mas eu também entendo que ele foi um grandíssimo... escroto, pra não dizer outras palavras. Ele foi um escroto aqui, ele não precisava ter ajuda dessa forma. Eu entendi as motivações dele, mas não precisava ter sido um escrotão. Ainda assim, a história de um jogo tá em segundo lugar. Em terceiro lugar, a gente tem então A Conquista. E em último lugar, porque esse livro é um lixo, é o 2, que é o livro do Logan. Como a gente ainda tá na última semana do mês, eu ainda tô lendo um livro, mas eu vou mencionar ele aqui pra desencargo de consciência. Né? Então, O Livro Branco Perdido, que é o livro 2 de Malek, das Maldições Ancestrais. E a minha câmera morreu, mas tudo bem, vamos lá. Tô gostando desse livro. O Paulo, do Explorer,
falou que não tinha gostado desse livro, acho que ele deu 2,5 estrelas pra esse livro. É, e eu achei que eu não ia gostar logo de cara, mas ele tá bom até. É, tá acontecendo algumas coisas que eu tô ficando bem preocupada, tô com medo de como que isso vai ser resolvido. Mas tô gostando até. Não achei que eu ia gostar e tô gostando, então espero concluir ele logo que vir, antes de virar o mês, né? Então vem aí! Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. No total, eu esqueci até de falar, eu li quantos livros que eu li esse mês? Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Então, no total, eu li 15 livros esse mês. 16, se eu for contar esse aqui que eu vou terminar. E assim, isso é um milagre. Eu tenho certeza que isso não vai acontecer mais, porque, né? Então fiquem atentos, porque no próximo vídeo a gente já vai ter também a TBR. Eu tive que separar por causa do tamanho do vídeo, né? Então logo, logo vem aí a TBR de outubro, porque ela também tá recheada de coisa. Eu espero ter saúde pra aguentar ler tudo isso. Mas é isso, eu acho que sábado já eu já posto ela, então fiquem atentos aqui no canal. Então é isso, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreve aqui embaixo, me conta quantos livros você leu, qual que foi seu livro favorito do mês, enfim. Então me conta aqui embaixo, tá bom? Então é isso, gente. Um beijo pra vocês, fiquem com Deus e até!